Paz e luz, muita paz, muita luz no teu caminho, em nome do Senhor Jesus. Deus te abençoe. Amém? Olha, vamos falar sobre aquelas perguntas que as pessoas nos fazem por telefone, né? E gostamos de comentar e agradecemos a todos que estão constantemente ligados ao nosso programa, ao canal de Joelson de Assis. Eu quero que você se inscreva no canal. Se inscreva no canal. Então não inscreva-se aí em cima, você coloca inscreva-se. E esse nosso canal tem quase 2 mil palestras. E toda vez que entrar uma palestra diferente, você vai receber um e-mail, né? É só você se inscrever aí em cima, tá bom? Olha, qual é a diferença entre espíritos e anjos? Né? Existe alguma diferença? Então, existe sim. Nem todo espírito é anjo. Como é isso, pastor? E nem todo, olha, nem todo espírito é anjo, mas todo anjo é um espírito. Porque os anjos são criações de Deus, são pessoas do céu. Anjos caídos e antes de ser caídos. São demônios e anjos. Demônios são anjos caídos, né? Mas nem todo espírito é anjo. O que é um espírito? Espírito seria uma energia viva, uma lei viva. Como prova disto, temos aqui na Bíblia a lei chamada morte. A morte não é um anjo. Existe anjo de morte, que foi aquele anjo lá do Egito, e existe a morte, que ela atua em todo o planeta. Certamente um anjo não poderia atuar em todo o planeta, a não ser que ele fosse onipresente, onisciente e onipotente. Mas a morte, que é o espírito, ela atua em todo o planeta. E ela é um espírito, ela tem personalidade. Ela tem uma função e ela vai executar essa função. Aonde é que nasceu a morte? A morte é o maior de todos os espíritos de maldição. Nasceu no Éden, quando Deus falou: se você comer, certamente morrerá. Ali formou-se uma lei, mas essa lei estava lá. Não desenvolvia. Quando Eva e Adão comeu do fruto, então essa lei se manifestou, e essa lei chama-se a morte. E ela vai ser destruída, né? Ela vai ser destruída lá no Apocalipse. Quando Deus for destruir todas as coisas, ela será a última a ser destruída. Então, espíritos, eles não são anjos. Eles são um tipo de uma lei, de uma energia viva. Geralmente uma casa pode ter muitos espíritos. E onde há espírito, há demônios. É isso aí. Onde há espírito, há demônios. Porque se existe um espírito de morte, então demônios que se aproveitam desse espírito estarão ali. Se há um espírito de confusão, de briga, então demônios de confusão e briga estarão ali, né? Como é que nasceu esse espírito? Ou seja, a pessoa aqui em Campina Grande tem uma casa onde o filho matou a mãe por causa de drogas. E aonde o filho matou a mãe, aparece um cachorro preto. Nasceu um espírito, uma energia má. E essa energia, ela pode tomar posse da mente das pessoas, pode enlouquecer as pessoas. E esses espíritos são acompanhados geralmente por demônios, porque são estes que dão o habitat necessário. Ou seja, um anjo, vamos colocar, uma ovelha gosta de pasto limpo e sequinho. Um porco gosta de lama. Então vamos comparar a ovelha com o anjo e um porco com o demônio. Então o demônio gosta de onde tem energia negativa. E ele vai se alimentar, vai se aliar a essa energia negativa. Tem mais uma pergunta aqui embaixo. A gente vai emendar tudo, que é: existem fantasmas? É bíblico? Existe sim. Pronto, os fantasmas são justamente alguns espíritos ou demônios. Porque nós pegamos e misturamos tudo, né? Uma casa está aparecendo espírito, logo a gente diz que tem um demônio ali dentro. Tem sim. Porque onde há espírito, há demônio. Mas independente do demônio, o espírito está ali. E esse espírito, quando a pessoa dorme, e a pessoa vai lendo ele, vai sendo influenciada por ele. E existe espírito chamado poltergeist, que são muito perigosos, que são espíritos que agem na matéria e agem dando aos demônios poder sobre a matéria. Aí os demônios podem bater, podem matar a pessoa.
para compreender bem essas perguntas. Os fantasmas existem. Quando os discípulos de Jesus estavam sobre o mar e viu um homem caminhando sobre o mar, eles gritaram, é um fantasma, e entraram em pavor. Mas será que os discípulos tinham razão em gritar com medo de um homem andando sobre o mar? Mas era Jesus, e Jesus disse, ó, por que Jesus não falou assim? Deixa de besteira, Jesus nordestino. Deixa de besteira, ó, gente, sou eu, né? Não, ele disse, olha, sou eu, calma, sou eu. Não é um fantasma, sou eu. Então, Jesus Cristo não ignorou o medo dos discípulos de fantasma. E realmente deve existir algum medo, sim, porque tem alguns fantasmas que são perigosíssimos. Eles enlouquecem, matam pessoas, tomam posse dos corpos da pessoa. E no caso do oceano, um fantasma andante daquele pode virar o barco. Pode virar o barco. E os discípulos sabiam disso. Estava num barquinho bem pequenininho, de repente viu um homem andando. Se fosse um fantasma, eles estavam fritos. Depende do fantasma. Então, se fosse um demônio, o demônio poderia furar, virar o barco. E se fosse um espírito também. Um espírito é o seguinte, é como se fosse um programa de computador. Ele nasceu para isso, ele vai viver para isso e pronto. Não tem quem mude. A morte nasceu para matar. Então, ela vai matar até o dia do juízo final. E ela só serve para isso. Então ela tem que ser anulada, exterminada. Então, isso acontece às vezes com espíritos familiares, ou seja, um espírito nasceu numa família e vai seguindo essa família e vai provocando acontecimentos parecidos. Ou seja, com a bisavó aconteceu isso, com a tataravó aconteceu isso, com a neta, com a bisneta. Aí eu tenho que notar, tem um espírito que está perseguindo essa família. E ele nasceu e vai perseguir até quando alguém anular essa força dele. E esse espírito, ele vai aliar-se com demônios. Que os demônios vão olhar e dizer, ó, tem um espírito ali de... vamos lá. Então eles vão se aliam e aí formam uma dupla, né, terrível. Então, para você compreender bem, você pode mandar torpedo fazendo suas perguntas. Então, essa é a minha opinião. Cada um tem a sua. Se alguém tiver outra diferente, eu respeito qual opinião. Na minha área de libertação, que eu trabalho com isso há muito tempo, eu sou bem sucinto nessa área. Eu sei separar o que é espírito, o que é demônio, né? Inclusive, até as palavras de Jesus. Jesus disse, minhas palavras são espírito e vida. E não voltará para mim sem trazer os seus frutos. Então, ele mostrou que as palavras de Jesus eram vivas. Vivas. E não voltaria sem antes fazer o que ela foi mandada fazer. Então, o espírito, ele quando nasce, ele vai fazer o que, ou vai tentar fazer o que foi o motivo de seu nascimento. Então, o cara está ali, né, fazendo uma plantação. Aí chega o pai, chega a mãe, chega alguém. Aí diz, essa plantação, você nunca vai ter futuro, blá, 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 blá. Aí nasce um espírito, às vezes, né? E esse espírito fica ali. Aí o cara planta, ela traz o tapuru, traz a largata, traz a praga. Enquanto você não expulsar esse espírito, ele vai estar ali, tentando fazer com que a sua plantação não cresça, porque ele nasceu para isso. Né? Mas o sangue de Jesus tem poder. Se você nota que você é perseguido por esses espíritos e demônios, então ore, busque a Deus, participe do livro da bênção, mande sua foto para nós e vamos juntos orarmos ao Senhor e você vai vencer, né? Existem centenas e milhares de espíritos. Vamos citar mais um: espírito de pobreza. Então, alguém na família, de alguma forma, através de algum meio, invocou esse espírito de pobreza. Aí começa. O bisavô, avô, neto, filho, tal, tataraneto, tal. Tudo, quando quer crescer, vem alguma coisa e tira. Quando vem, quer crescer. Então, isso é um espírito de pobreza. Mas o Senhor Jesus Cristo é o Senhor dos espíritos. E esses espíritos maus, eles se acabam perante a luz da cruz, porque eles são trevas, são sombras. Por isso que se apresentam em sonhos como sombra. São espíritos de pobreza, espíritos de atraso, né? Aí esses espíritos, deixando bem claro, acabam arrumando aliados, que são anjos caídos, demônios,
Né? E esses espíritos são vivos, eles falam, eles querem a morte da pessoa, eles querem fazer o que eles nasceram para fazer. Né? Essa parte aí é como se houvesse uma parte espiritual nossa, que nós criamos. É como se você criasse, você e sua família criasse espíritos, através da sua boca, do seu procedimento, através de pactos e alianças. E também, Jesus Cristo mesmo falou, as minhas palavras são espírito e vida. E elas vão, e voltarão para mim. E não voltará antes de fazer o que ela foi criada para fazer, o que lhe apraz, o que é devido. Então, temos que anular esses espíritos. Se você está sendo perseguido por esses espíritos, então você tem que reagir, não, eles acabam com você. A energia, são energias vivas, inteligentes. E aí, como eu lhe falei, sempre tem demônios que seguem essas energias. Às vezes sai um, entra outro, sai um, entra outro. Tá certo? Aí tem aqui, escuta vozes, né? Vejo vultos, pessoas que eu não conheço, tá aqui a cartinha. Então, eu quero dizer para essas pessoas que veem vultos, veem vozes, às vezes você tem um dom de visão. Né? Quando a gente tem um dom de visão, que não pertence somente aos crentes, aos evangélicos, mas pertence à humanidade. A Bíblia diz que Deus levou consigo o seu cativeiro, o cativeiro, e deu dons aos homens. Homens não é evangélicos, católicos, homens são homens. Né? Então tem pessoas que têm o olho aberto. Então essas pessoas, elas veem o mundo espiritual, às vezes não compreendem nada. Se você vê, vocês podem desenvolver isso aí através da oração, da igreja. Agora, tem pessoas que são oprimidas pelo diabo. Geralmente, na minha experiência, eu vou dizer isso, pessoas que vivem constantemente vendo essas coisas sem ser dom, é porque essas pessoas foram oferecidas ao diabo, a família deles, ou ele teve pacto anterior, e esses pactos geram uma presença espiritual muito forte na vida deles. Aí eles não contam pra ninguém, porque eles pensam que as pessoas vão dizer, tu é doido, tu tá vendo sombra, tá vendo morto, tá vendo gente morta, tá vendo tal. E aquilo ali foi um pacto que o pai fez, que a mãe fez, que ele mesmo fez, ele nem se lembra mais. E esse pacto, geralmente pessoas oferecidas ao diabo, tem problemas com dessa forma. Né? Deixando bem claro, tem pessoas que têm dom. Quando Deus me deu o dom de visão, eu me assustei muito, porque eu via anjos e via demônios, às vezes uma pessoa andando e um cachorro preto atrás da pessoa, e eu ficava olhando, meu Deus do céu, e aquele cachorro preto era o demônio. E eu estava com os olhos abertos, eu estava vendo. E a pessoa que estava andando não estava vendo. Então eu me assustei muito, cheguei para o meu pastor, o pastor tal, ele disse, não, você está com dom de visão. Né? Na época, jovenzinho, eu disse, e o dom de visão é... Aí então a gente orou muito para discernir, que eu não discerni os dons, discernir os sonhos, que eu não discerni os sonhos. Por isso que está aí o livro Enigma dos Sonhos. Acesse o livro Enigma dos Sonhos, vai lhe explicar muito, vai lhe dar muita luz. E nisso aí eu fui desenvolvendo, fui orando, fui observando, né? Fui aprendendo muitas coisas. Quando a pessoa estava sendo atacada por um demônio, eu olhava no olho do demônio, e no olho do demônio diz tudo. Diz o que ele pretende fazer com aquela pessoa, né? A raiva que ele tem, vem de quem, qual foi a macumba e tudo mais. Aí fui desenvolvendo bastante. Então tem pessoas que precisam apenas desenvolver. Como é que desenvolve? Ah, pastor, vou para o espiritismo? Então, não. O espiritismo é muito sabido. Ele chega e diz, você está tendo visão, então vem para a nossa religião e você desenvolve e tal. Aí com isso ele ganha um cara que tem dom, né? Então isso é uma técnica de arrebanhar membros, né? Mas isso eu respeito os espíritas, né? E tenho muitos que me assistem constantemente. Mas você pode desenvolver na igreja orando, buscando a Deus. Aí você vai desenvolvendo esse dom. E tem pessoas que neste dom ela vê muita coisa ruim. Aí essa pessoa tem que desenvolver. Quando elas ficam vendo muita coisa ruim, é porque há uma negatividade no coração dessa pessoa. E como ela tem um dom, então ela fica vendo negatividade. Estou vendo fulano morrer, estou vendo isso, estou vendo aquilo. E isso mostra que existe uma negatividade no coração da pessoa que está vendo. Por isso que tem gente que só vê coisa ruim, nunca vê nada bom. Só vê coisa ruim. Então precisa mudar o seu coração.
e positivar, vamos dizer assim, o seu coração. E então ela vai ter visões boas e ruins, e essas visões ruins vão orientar as pessoas a evitar o mal, e as visões boas vão alertar as pessoas e abençoar as pessoas. Agora, se há constantemente visão, vozes, vultos, tal, possa ser que essa pessoa tenha sido oferecida ao diabo e o diabo está aparecendo constantemente. E ainda tem outra variante. Qual é a outra variante? A outra variante é que o local pode estar endemoniado, pode estar, como diz um português bem portuguesado, espiritado. Ou seja, uma casa que tenha muita memória viva. Veja a teoria das memórias vivas. Eu vou colocar, depois desse vídeo, eu vou colocar a teoria das memórias vivas para você ver, tá bom? Assim que eu terminar, eu vou colocar esse vídeo. As memórias vivas mostra que as memórias se tornam vivas. E elas se comunicam, elas tomam posse da pessoa. É como num CD. Você não grava um filme inteiro num CD, num pendrive? Então, uma casa, um carro, um objeto, ele tem a capacidade de absorver o que está energeticamente por cima deles. Então, num carro onde houve uma atrocidade, o cara ali matou cinco num carro, esse carro vai ficar energizado. Quem comprar esse carro vai ter visões, vai ter pesadelos, vai ver vultos atrás do carro. Porque esse carro ficou energizado. O cara chegou lá e pá! No momento que o cara tá lá morrendo, a energia do cara que tá morrendo tá. E o ferro do carro tá absorvendo como um CD. Né? Então, matou outro, pá! Matou outro, pá! Matou outro, pá! Aquilo ali fica, meu amigo, para você descarregar esse carro. Tem como sim. Eu vou ensinar como no próximo vídeo. Mas não é tão fácil assim. É melhor repassar, porque tem outras pessoas que não têm a sensibilidade que você tem, aí não tá nem aí, mas mesmo assim é perigoso, né? Mesma coisa é casa. Você vai comprar uma casa, você tem que olhar a janela da casa, o telhado da casa, as paredes da casa e a energia da casa. Não é só a parte material, você tem que olhar a parte espiritual da casa. Porque dentro dessa casa, quem foi o dono? Morreu alguém? Como é que foi? Quantos donos teve? Tá no nome de quem? Né? Vê se tem alguma coisa enterrada no quintal. Tem gente que faz macumba, bota no quintal. Aquela casa, meu amigo, fica aparecendo coisa atrás no quintal. Porque tem macumba enterrada. Tem sacrifício, tem pedaço de defunto, tem osso, tem terra de cemitério. Aí você compra uma casa dessa, se ferra. Porque você vai perturbar-se. Tem pessoas que é saudável, aí muda de casa, quando vai para outra casa fica doente. Por quê? A casa está energizada, tem alguma coisa errada dentro dessa casa. E pode se tirar? Pode. Pastor, eu vou chamar o sapatinho de ferro e o sapatinho de sei de quê e vai tirar? Pode até tirar. Mas às vezes não tira, né? Às vezes não tira. Então, quando você for comprar um negócio, você vai comprar um carro, você entra dentro do carro, analisa o motor, analisa tudo e analisa o campo, né, espiritual do carro. É muito bom, quem sente muito é criança. Se você levar uma criança para dentro do carro e a criança se sentir muito mal, é porque tem alguma energia negativa dentro desse carro. É verdade. Algumas crianças, né? Isso vai tudo de caso, um caso varia para outro, né? Mas a mulher, e você pode passar a mão nas paredes, na ponta dos seus dedos. Se você tiver sensibilidade espiritual, você vai notar a energia do local. Tá certo? Então, está aí as minhas respostas sobre espíritos, fantasmas, visões, né? Vozes, vultos. Se você não entendeu, eu peço a você que volte o vídeo e assista novamente com calma. E você vai entender. Tá certo? Se tem problema com isso aí, participe do nosso livro, Livro da Bênção. Manda sua foto para nós. Uma cartinha, não precisa ser muito grande, não. Tá certo? E com esse pacto que nós fazemos com o Livro da Bênção, nós estamos construindo aqui um templo no Nordeste. E você vai ser tremendamente abençoado. Que a paz do Senhor Jesus Cristo e a graça de Deus esteja sobre você. Que as boas energias do Senhor Jesus estejam sobre a sua vida. Amém. Paz e luz, viu? Deus te abençoe. Amém. Paz e luz, muita paz, muita luz no teu caminho. Deus te abençoe.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Temos uma obra maravilhosa na internet, com vídeos, vários canais no YouTube, alguns deles com milhares de acessos, né, chegando a milhões de acessos. Temos também seminário teológico grátis na internet, livros grátis na internet, como O Enigma dos Sonhos, com milhares de acessos. Temos aqui no Nordeste, na Paraíba, em Campina Grande, uma obra social maravilhosa, onde distribuímos sopas e roupas usadas. E estamos trabalhando em cima da construção de um templo. E você pode ser o nosso parceiro. Ajude o nosso ministério enviando para nós uma oferta ou roupas usadas. Você pode aí na sua comunidade, na sua igreja, entre amigos, arrecadar roupas usadas, coloca dentro de uma caixa e envia para nós. Rua dos Avelozes, número 3, Campina Grande, Paraíba. Iremos distribuir estas roupas usadas com pessoas carentes aqui da Paraíba do Nordeste. Você também pode nos ajudar no sopão, na construção do templo, enviando uma oferta, qualquer oferta. A conta está na descrição desse vídeo. É a conta 013.000.000.241-0, agência 0737, Caixa Econômica Federal. Você envia uma oferta para nós, você pode se identificar e iremos enviar para vocês notas fiscais de compra, material do templo, fotos, vídeos do sopão. E se você quiser se identificar, se não, que o Senhor vai te abençoar. Semeie no reino de Deus, aqui no Nordeste, nos ajude. Sabemos que o Nordeste é carente, tanto da questão financeira, quanto da questão da palavra de Deus. E você aí pode nos ajudar, pode sim. E tudo aquilo que você fizer, Deus irá retribuir muitas vezes. Eu e a minha esposa, a missionária Alcione, estaremos aqui trabalhando. E isso, com o recurso que você mandar, irá nos impulsionarmos a trabalharmos, a termos programas de rádio e avançarmos aqui na obra do Senhor. Entre em contato conosco, o telefone está na descrição do vídeo. Você pode falar diretamente conosco, entrar diretamente em contato conosco e falar sobre esta obra de evangelização e ação social aqui no Nordeste, na Paraíba, em Campina Grande. Aguardamos contato. Semeie no reino de Deus. Creia que tudo aquilo que você fizer, você vai receber nesta vida, muitas vezes mais. O Senhor Deus te abençoe. E que o Espírito Santo de Deus, esse Espírito a qual servimos, toque no seu coração. Estaremos aqui à sua disposição e aguardando um contato seu. Envie uma oferta para nós. Pode enviar roupas usadas, quantas roupas você quiser. Iremos catalogar essas roupas, colocar em saquinhos plásticos e distribuirmos em localidades carentes aqui do Nordeste, de Campina Grande, na Paraíba, enfim. O Senhor Deus te abençoe. E aguardamos esta força que você vai nos dar para continuarmos na internet pregando, no rádio, nos sítios, nos sertões, pregando esse evangelho maravilhoso, impulsionado por Deus com a sua ajuda. Ajuda o ministério do pastor Joilson de Assis e da missionária Alcione. O Senhor Deus vai te abençoar. E desde já, eu profetizo sobre a sua vida a bênção da fertilidade. Deus vai colocar na sua mão recursos e bens para que você semeie no reino dele. Paz e luz, que o Senhor Deus vos abençoe hoje e sempre. Amém. Deus te abençoe.